Oi gente, eu sou o Joaquim sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal E rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês como vocês vão poder ganhar a calça angelical E a skin aí do Dino Tigre totalmente de graça no seu Free Fire Então assiste esse vídeo até o final e eu tenho um desafio antes de tudo pra vocês Para vocês deixarem o um like, se inscreverem aqui no canal e ativar o sininho aí em 15 segundos com o seu dedo menino Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes, beleza? Então vamos lá, 15, 14, 13, 12... 11, 10, 9 8, 7, 6 5, 4, 3 2, 1 comenta aqui embaixo seu nick se você conseguiu, fechou? e agora se você quiser ganhar gift card quiser ganhar diamantes, faz o seguinte me segue no meu instagram, curte essa foto que tá passando aí na tela, beleza? e fica ligado nos meus stories que eu vou estar tá dando códigos de gift card pra vocês lá e de diamantes fechou? então fiquem ligados lá e é nóis rapaziada, vou dar 10 segundos pra você ir no instagram então é 10, é 9 é 8, é 7, é 6, é 5, é 4 É 3, é 2, é 1 Espero que vocês tenham conseguido, fechou, rapaziada? Bom, galera, entrando no Free Fire Hoje, tá? Seguinte, olha só Pacote DJ maluco, explosão na pista Tá? Nova sorte royale Aqui, rapaziada, bom uh, Mano Antes de eu mostrar isso aqui tudo para vocês, é o seguinte, rapaziada. Eu tô fazendo live todos os dias na Stream Crash, tá? Pra quem não sabe, o Stream Crash é esse aplicativozinho aqui, tá? O link tá na descrição. Vai aí na sua Play Store ou na sua Apple Store e pesquisa aí. Ele é pra Android para iOS, é totalmente de graça, tá, rapaziada? Pesquisa aqui o Stream Crash, beleza? E lá eu tô fazendo live todos os dias, dando personagem para vocês, dando uh, diamantes, dando gift cards. Então você baixa o aplicativo, abre ele aí rapidão no seu celular, rapaziada. Tá? É muito pequeno o aplicativo, ele vai rodar em qualquer celular, se o celular for bom ou não, tá? Uh, e eu, mano, eu quero ver todo mundo nas lives lá, galera, olha só Baixa o aplicativo, você vai criar a sua conta bonitinho Vai clicar aqui no bonequinho que tem o nome eu, depois você vai em convites O meu tá em inglês, tá? É por isso que tá assim Clicou em convites, você vai colocar o nome Jotinha aqui, que vai pedir pra colocar um código Você coloca Jotinha, depois você volta aqui, beleza? E vai pesquisar aqui em cima por FF, beleza? Colocou o nome do meu canal aqui, olha só. Você vai encontrar o meu perfil. Me segue aqui, vamos bater 10 mil seguidores lá. E no momento que tá saindo esse vídeo, eu tô em live lá. Então brota lá live todos os dias na Steam Crash pra vocês, fechou? Mas vamos lá, bora falar aí uh, dessa parada dessa sorte royale nova, tá? Eu não tenho ticket nem diamante pra girar, eu tenho que recarregar. Mas rapaziada, é o seguinte, tá? Fora do Brasil, uh, em outros servidores aqui fora do Brasil. Chegou, é aqui também, chegou isso aqui, o DJ Maluco E a expectativa era o seguinte, era calça angelical Porque em outros países acabou chegando na sorte royale E olha só, aqui no Brasil não veio na sorte royale a calça angelical Possa ser que venha ainda, tá? Uh, eu achei muito, sei lá, mano, a galera tá muito deixando o Brasil do lado em algumas coisas, em alguns eventos Porque olha só, mano como por que em outro país pode vir a calça angelical de graça e aqui no, no Brasil não, tá ligado? Então eu vou fazer o seguinte: Como eu todo mundo, quero calça angelical. Pra galera poder perceber que a gente quer e poder colocar na próxima, na próxima sorte Royale ou fazer algum evento aí uh, pra gente, fechou? Mas tem aqui, olha só, a skinzinha. Uh, dá pra vocês conseguirem aí. Inclusive, se você quer ganhar diamante agora, quer ganhar diamante? Não, rapidão, quer ganhar diamante, quer ganhar o Chicard? Entra no site que tá no comentário fixado. Lá ele tá dando diamantes pra vocês, tá dando gift card, mano. Só entrar no site do comentário fixado lá, beleza, rapaziada? E fazer lá tudo que o site tá pedindo. Vocês vão ler lá o que, que o site pede. Mano, é muito bom. o site muito confiável pra vocês. Que ele realmente dá diamantes pra vocês. Que vai lá, fechou, rapaziada? Então é um site parceiro aqui do meu canal. Tá? Bom, uh, infelizmente não chegou a Angelical, eu espero que chegue aí em alguma outra coisa. É a Angelical masculina, tá, rapaziada? Pra quem tá em dúvida, uh, não era a Angelical feminina, a Angelical feminina tá chegando aqui, já tá no Brasil, né? Já tá no evento aí de login. Uh, mas vamos lá. Uh, chegou também, pessoal, a mochila aí, Mochila Espírito Viking aí no Free Fire. Ela tá custando 319 diamantes. Será um descontozinho aí, tá? Uh, somente hoje, dia 24 até o dia 26, ela vai estar tá com esse desconto aí. Uh, chegou também o novo modo completamente carregado. Que é o modo aí da S. SMG, não, mano. Eu não lembro o nome dessa, dessa arma aqui mais. É aquela arminha nova que tinha aí que acabou tirando. E bom, pessoal, chegou aqui o momento aí do Dino Tigre, né, rapaziada? Ontem eu postei um vídeo falando que dia chegar essa skin aqui. No, no Brasil, né, que alguns Youtubers tinham essa skin já recebido Porque eles eram parceiro da Garena E chegou aqui o evento Promoção no supermercado está de volta Um brinde de volta às aulas Escolha um dos seus itens favoritos E colocaremos, entre é, então, no supermercado Ou seja, venha aqui, mais informações E aí você vai curtir o post lá na Garena é, Óbvio, eu sei que vocês vão querer mais a do Tigre, né, mano Que é uma skin rara, uma skin lendária uh, E óbvio, é só você vir aqui, rapaziada Olha só, Tá? Uh, Atualiza seu passe Não é isso Não é isso aqui, rapaziada uh, Tá fazendo propaganda do passe, por quê? Não entendi essa parte aqui, não uh, Tá, eu acho que é só uma propaganda do, do passe mesmo Mas na real... Você uh, vai ter que ir na página do... Ah, não. Eu tava no post errado, na real, né? <laughs> Entra agora no seu Facebook oficial da Garena pra voltar. Bom, a parada é o seguinte, pessoal. Vocês vão entrar no Facebook da Garena aí. Você vai da uh, Free Fire, tá, rapaziada? Ou você clica aqui ó, no íconezinho do Facebook. E você vai curtir aí uh, o post, né? Olha só. Uh, eu vou ter que entrar aqui, mas eu não vou entrar no meu Facebook. Porque eu nem, nem uso o Facebook mais, tá, rapaziada? Mas vocês vão entrar no post aí da Garena. E vocês vão curtir o post aí, rapaziada, tá? Ah... Uh... Pra vocês poderem uh, deixar como item favorito. O, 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 o íconezinho que tiver mais. Se tiver mais like, vai ser o Dino que vai entrar. Se tiver mais coraçãozinho, vai ser ticket de diamante. Se tiver mais carinha e rindo, vai ser passe aí de elite. Mas o melhor vai ser o Dino Tigre. Que ó, é uma, uma parada rara. Então vai curtir lá o post, fechou, rapaziada? Bom, falando aqui, olha só. Do novo, uh, do novo... né, do novo modo de jogo que chegou aí, uh, apenas dia 25 a dia, dia 28, ou seja, ele chegar amanhã no Free Fire, você viverá uma experiência que de, uh de por adrenalina, apenas um tiro. Você poderá eliminar o oponente ou será eliminado. A arma CG15 também está de volta, exclusiva para, todos, para esse modo. Ou seja, a CG15, agora eu lembrei o nome da arma que eu li aqui. Ela simplesmente é um modo novo de apenas um tiro. Ela só está nesse modo, está nos outros modos do Free Fire, ela foi tirada. Uh, que todo mundo sabe, né, já foi uma parada meia louca que aconteceu aí, a grana simplesmente tirou uma arma que era muito expectativa, muito, uma expectativa muito alta pro jogo, acabou que a grana chegou e tirou, né Mas beleza, rapaziada, vamos ver se tá tendo mais algum evento aqui, Tem, inclusive tá rolando algum, alguns eventos da Pro League ainda, né, tá, tá rolando aqui Deixa eu pegar a uh, férias de julho login aqui, deixa eu pegar meu, minha parada, eu acho que eu já peguei, né, hoje, na real já peguei, já peguei. E olha só, rapaziada: Dia 20. Uh, daqui a 3 dias vai estar tá o personagem Antônio de graça pra vocês. Aí pra vocês coletarem, beleza? E também, como eu falei pra vocês: A calça angelical feminina tá, tá no evento de login aqui, olha só: uh, Eventos, missões, anúncios. Cadê? Deixa eu encontrar aqui. Vamos ver: uh, Não, Mano, é, é tanto evento nesse Free Fire que eu não encontro nada mais, rapaziada. Férias de julho, evento de troca. Aqui, ó. Recompensa de login, tá? Aqui, ó. Elegante no caso, né? Daqui a mais ou menos 7 dias ela tá na no loja aí. Na, pra você resgatar aqui de graça, fechou, rapaziada. Então, gente, uh, é basicamente isso que aconteceu. Eu também tem um o patch aí pra vocês cara, adquirirem. Chegou na loja. E é isso, galera. Se você quer aí o Dino. O Dino. Que é, o Dino, né? O um, um tigre lá. Que é, é. É praticamente essa skin, só que de um tigre, tá, rapaziada? Então, só ir lá no, é, no post da garena e né? curte muito. Uh, pra poder ganhar aí e ele chegar no mercado aqui no Free Fire, tá, rapaziada? Então, galera, se você quer a diamantes aí para você já se preparar para os eventos para comprar itens no novo de frente no comentário fixado aí o site do comentário fixado que ele vai estar tá dando diamantes para vocês totalmente de graça fechou rapaziada e não esquece de me assistir minha live lá na Stein Crash minhas lives na Stein Crash todos os dias fechou rapaziada então galera não esquece também de compartilhar esse vídeo para todos os seus amigos manda para geral aí fechou compartilha para todo mundo nas suas redes sociais se você for novo aqui no meu canal e ainda não se inscreveu ainda se inscreve aqui ativa o sininho bora chegar aí a 400 mil inscritos fechou rapaziada e seguinte não esquece de seguir lá no instagram pra você você poder ganhar a gift card quando a gente bater 17 mil seguidores no Instagram, eu vou liberar um código, bater 18 mil, libera outro código e assim vai indo, fechou, rapaziada? Então, uh, espero todo mundo no meu Instagram aí, beleza, rapaziada? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Aquele abraço, valeu, falou e fui!